Fala galera, e aí, tudo bem com vocês? Como que vocês estão? Espero que todos aí estejam tendo um dia abençoado, um dia próspero, independente de onde você se encontra, independente de onde você esteja. Galera, vamos lá. Falar a respeito de segurança mais uma vez aí. Vocês viram o que aconteceu, subi isso aqui por causa do vento. Vocês viram o que aconteceu aí na região, entendeu? Aqui, né, da Grande São Paulo, quem é daqui da região, né? O parceiro que pegou uma corrida sentido Caieiras, depois voltou pro Jardim Paulistano e não sei o que. Resumindo, o cara perdeu a vida lá na Brasilândia. Já fiz muitos vídeos aqui, outros parceiros de canal também já falou a respeito da Brasilândia, que é bom você deixar essas áreas, entendeu? Brasilândia, Osasco, Heliópolis, para quem sabe trabalhar lá, para quem sabe rodar. Lembra que todo final de ano, eu sempre falo que todo final de ano ali o índice, entendeu, de assalto a motoristas começa a subir. Começa a subir porque vai chegando as festas de final de ano, os maloqueiros vagabundo que é pagar de gatinho no baile funk, as saidinhas, entendeu, temporária aí que os vagabundos saem, entendeu, e vem pra cima da gente. É uma série de coisas, uma série de coisas que acontece. Então, ao mesmo tempo que você, que dezembro é muito bom pra você ganhar dinheiro, ele se torna um mês perigoso. Ele se torna um mês perigoso. Você fala, mas por que um mês perigoso? É o mês que a gente mais ganha dinheiro, é um mês perigoso. Porque é aquele mês que todo mundo fica cego, entendeu, em todos os sentidos por causa do dinheiro. O cara pega corrida que nunca pegou, o cara pega passageiro que ele não costuma pegar, o cara entra em quebrada que ele não tá acostumado a entrar, entendeu? O cara, ele faz tipo de corridas que ele não tá acostumado a fazer, o cara faz horário, entendeu? Que ele não tá acostumado a fazer, porque ou de repente o amigo falou que é bom rodar de madrugada, entendeu? Ou fulano de... Cara, cuidado. Cuidado, porque viu o parceiro, judiaram do parceiro, entendeu? E detalhe, não tem envolvimento com nada, não tem passagem com nada, não tem nada disso, né? Vão investigar agora o último passageiro, que parece que ele pegou a corrida, entendeu aí, né, de madrugada, caiu lá de madrugada, os caras judiou do cara, tirou, o cara tava todo judiado, tacaram fogo no cara, acharam ele lindo da caçamba, e tem um outro também desaparecido, que eu vou ver direito aqui no grupo aqui que mandaram, mas tem um outro ainda desaparecido, entendeu, aqui também na região da Grande São Paulo. Então galera, toma um pouco de cuidado, pô, toma um pouco de cuidado, porque você não sabe, ontem um escapou de um assalto lá próximo do Batistini, de madrugada, ele falou, né? Escapou lá, correu lá, entendeu? Coração a mil, moto atrás e não sei o que, isso e aquilo. Pô, não conhece, não vai, pô. Eu trazia os vídeos aqui, lembra que eu trazia vídeos aqui mostrando meu dia? Tem nada de ganhos, só mostrando aonde eu rodo. Aí quando eu comecei a fazer esse tipo de conteúdo, todo mundo, ah, só rodo em quebrada, que não sei o que, isso e aquilo. Galera, vocês não tem que se preocupar comigo. Se eu tô rodando na quebrada, é pra mostrar pra vocês que ali é perigoso. Lembra quando eu fiz um vídeo, entendeu, que eu entrei lá na Vila dos Ciganos lá, entendeu, próximo de Utinga, é perigoso, que lá é o seguinte, você entra com o carro de frente e você tem que ir sempre em linha reta, não dá pra virar nada, você tem que ir em linha reta pra virar lá no final, e é um vai e volta danado até você conseguir virar o carro. Então é isso, quando eu trazia esses conteúdos, eu fui bastante criticado, pra que isso, pra que isso, não se preocupa comigo que eu entrei na quebrada. Conteúdo é a intenção de ajudar vocês. Pra quê? Pra você ver a quebrada que eu estou entrando e pra você não entrar. É isso, pra você não entrar. Mas aí eu parei por causa disso daqui. Então galera, tomar um pouco de cuidado, pô. É final de ano, não abaixa a guarda, entendeu? Trabalhe com a razão, não com a emoção. É a emoção que eu falo, é aparecer no boi brabo. A Uber te manda que nem agora. A Uber mandou uma promoção fantástica pra todo mundo aí, ó. R$340 para um, para mim acho que deu R$330 para mim, R$360 para o outro, agora no final de semana. É um bom dinheiro, faz tempo não mandava nada. Provavelmente a pista aí final de semana vai estar lotado de motorista, vai estar cheio de motorista, entendeu? Correndo atrás dessa promoção, quase R$400, entendeu? Sexta, sábado e domingo, dá para bater? Dá para bater por causa da demanda. Agora dá para bater, a outra semana ainda dá, depois já não dá. Então toma um pouco de cuidado, porque vê o parceiro perdeu a vida, entendeu? Assim, não vou falar que é infantil. Mas de repente ele não conhecia, ele não trocou uma ideia, entendeu, com o parceiro ali. Que nem uma parceira perguntou pra mim, uma inscrita do canal, que a gente se fala bastante. Marcão, quais as áreas que dá pra rodar aí em Santo André? Aí eu falei pra ela, Santo André eu não rodo, eu só rodo em São Bernardo. Aí eu falei pra ela, Ciprestes, Jardim Santo André, Jardim Irene, Irajá, Montanhão, Ferrazópolis, Telma, Laura, Químicos, Orquídeas, Jardim do Lago, Batistini, entendeu? Mas pô, mas só quebrada? É só quebrada que eu rodo. Porque é de lá que eu consigo fazer a minha grana. Você entendeu? Que nem agora, ó. Agora é 15 para as 3. Pô, a meta já tá mais do que batida e mais do que ultrapassada. Só rodando em São Bernardo, mas eu só rodo em quebrada. Não fico rodando em bairrinho bom, entendeu? É só quebrada, porque é de lá que as corridas saem mais caro. É de lá que tem um picolé, hoje em dia não tem nada. Então é isso, entendeu? Mais o quê? Eu queria mostrar esse meu...
alguns dias meus ali para vocês verem aonde eu rodo, para vocês não cair ali, eu tomar um pouquinho de cuidado. Mas você começa a fazer as coisas, as pessoas começam a reclamar disso, reclamar daquilo, que não sei o que, que é isso, que é aquilo. Aí vai cansando, vai chegando uma hora que cansa. Vocês que é mais antigo de canal sabem que eu mostrava esse tipo de vídeo, mas eu parei. Beleza, galera, mais um alerta. Tome um pouco de cuidado, Você que vai trabalhar na noite de Natal, de Ano Novo, cuidado, galera, muito cuidado, porque os vagabundos agora parece que vão começar a sair agora. Cuidado para você não ser o próximo, porque o jeito que tiraram a vida desse cara foi com crueldade, entendeu? Crueldade mesmo, furou, queimou e não sei o que. Cuidado. E a gente sabe, vocês que são mais velhos aqui de canal, vocês sabem disso, e é mais velho de aplicativo. Todo final de ano, entendeu? Começa. É um, é dois, é três, é um, é dois, é três, é quatro, entendeu? Vai começando. Por quê? Mas você fala, mas por que o final de ano acontece tanto isso? É porque você abaixa a guarda. Você trabalha o ano inteiro com cautela. Você é aquele cara que não trabalha de madrugada, trabalha só de manhã. Aí final de ano você quer trabalhar de madrugada porque o seu amigo falou que de madrugada é melhor, entendeu? Você é um cara que não roda nas quebradas, mas o parceiro falou que fez um bom dinheiro na quebrada e você vai rodar e não conhece. Você nunca foi de pegar três pessoas, três homens, por exemplo, na rua. Aí você vai e pega três caras na rua, de repente tá saindo do rolê, os caras tiram a sua vida. Você entendeu? Você não é de pegar, de repente, um casal no ponto de ônibus. Mas aí você vai pegar, entendeu? Porque é final de ano e a corrida tá boa. É aí que você vai perder a sua vida. E sua vida fica onde? Sua vida em primeiro lugar, cara. Sua vida não tem volta. Perdeu sua vida, já era. Os aplicativos não vão ajudar a sua família. Não vai dar nenhum obrigado. O aplicativo não tá nem aí pra você. O aplicativo só sabe que você existe na hora de um relato do passageiro. Que aí ele te bloqueia. Ele sabe que você existe quando você cancela ali por área de risco 15 mil vezes, que aí ele vai te mandar ali uma notificação. Ele só sabe, ele só lembra de você nas horas ruins. Mas nessa hora que você perder a vida, ele não vai lembrar de você, não vai lembrar da sua família. Você é apenas mais um. É igual fala, é igual o Round 6, entendeu? Que vai eliminando um por um. Simplesmente apaga um lá no computador deles, lá acabou. É menos um para o algoritmo, entendeu? Tentar manipular. Só que assim que sair esse um, já tem três entrando ali, entendeu? Verdinho em cima. Vocês entendem? Toma um pouco de cuidado, beleza, galera? Cuidado nas pistas para você não ser o próximo, beleza? Esse foi o vídeo de hoje. Sei que é um tipo de conteúdo que vocês não gostam, mas é preciso trazer, é preciso alertar, é preciso tomar um pouco de cuidado. E só para deixar um recado bem rápido, a respeito daquele vídeo que eu fiz da tela da 99, tomar um pouco de cuidado agora enquanto você estiver mexendo no celular com o aplicativo da 99 ligado. Por quê? Porque numa dessa você vai estar mexendo no celular, vai tocar uma corrida da 99, você vai bater o dedo e vai cancelar. Todo mundo sabe que a 99 ela bloqueia você por taxa, entendeu ali? Ela bloqueia você por taxa. Então o que, que vai acontecer? Suas taxas vão disparar e de repente ela vai te bloquear num sabadão que de repente vai ter um 100%, isso e aquilo. Não é que ela vai te bloquear definitivo, mas ela vai te bloquear por 3 horas. De repente ela pode te bloquear por 2 dias, igual já teve parceiros. Pode te bloquear um dia por causa das suas taxas. Então agora a chance das suas taxas disparar é bem grande. Então aprenda a trabalhar. Se tiver com o aplicativo ligado, evita de ficar mexendo no celular, porque numa dessas você vai tocar ali sem querer e aí já era. Você não vai querer aquela corrida, vai cancelar e vai se prejudicar. Beleza, galera? Fico com Deus, um abraço e até um próximo vídeo. Fui!